Laura, cadê meu abraço? Dá um abraço. Olha o que fez. O que? Ai, ai, ai. Ô, Laura, vem aqui, vem, Laura. Isso aqui. Olha lá, papai. Cadê o abraço da mãe? Vem. Ó, Laurinha, olha lá, papai, lá. Vem, Laurinha, olha lá, papai, lá. Olha lá. Olha aqui, olha pro coração, lá.